Jogou 100x no Cash Mania, ganhei quentão. Boa, pô. Isso aí, Francisco. Dale. Vamos ver se eu pego o scatterzinho aqui. Será que vai pagar, cara? Tô falando que a Ganesha não vai pagar. Será que ela tá conectando, né? Ela faz essas conexãozinhas aqui, é bacana. Essas conexãozinhas dela aí. Um jeitinho brasileiro, você tá louco? Pior jogo da história. Pior jogo da história, velho. Tá doido. Na Fênix? Pô. É, eu acho que o bambu chegou, né? Chegou a hora do bambu. Ó, oh, liberou. Calma. Fé. Fé. Bora. Se vir um 10xzinho aqui, dá bom. E não é difícil de vir. Manda meu quinhentão. Qual foi, mano? Tá achando aí, meu parceiro? Vem, vem toda hora spam automático. O bagulho é louco. É louco. Até não quero ficar milionário, né? Aí não. Vamos spam automático. Legal. Pô, ele pode mais, né? Ele pode mais, não? Você acha que não pode mais? Talipo! Ai, Flávio quase acertou, cara. Flávio quase acertou, mas fizemos. Caramba, mano! Ai, cara! Ganesha de novo, mano. Ganesha de novo. Ele fez de novo. Ele fez de novo. Mais uma vez. Ele é incansável.